Tô aqui, ó, com minha joia, em triunfo, encontrei minha joia. Aqui, ó, no Oásis Pernambucano. Santa Cruz PE Eterno Amor. Dá moral ao canal, viu? Valeu, galera. Ó, estamos aqui em triunfo e estamos com o torcedor, que aqui é fanático pelo Santa Cruz, que é o Tony. Tony, fala aí, Tony. Aqui a gente tá representando a torcida tricolor, Triunfo Pernambuco. Aqui a gente tem um fanatismo desde criança pelo tricolor. Aê. Olha os tricolores. E a galera marcando presença. Tricolor! Estamos de férias, sem se aperrear, mas tu já quer saber de treinador, né? Que tu acha? O treinador aí, Márcio Goiano, tá aí na lista. É um dos nomes. Pode ser um nome bom aí. Tem um perfil bom pro senhor ele? É, acredito. Treinou o Náutico? Acredito que sim. Dá pra... É um dos caras, você cogita ele, né? É um dos candidatos e vamos dar uma credibilidade a ele, né? Estão falando de Roberto Fonseca também. Valeu, viu?